Ai, será que eu deixei no Midas meu diamante? Ai, meu Deus. Pronto, tá aqui. Legal, vamos subir porque eu tenho que avisar o Spock da nossa nova missão. Spock! Spock! Ah, Spock? O que você tá fazendo aqui? Curtindo um pancadão. Tá um pouco estranho, você tá com meio que um chapéu meio estranho, cara. Parece um pouco... penteado é a mais nova tendência do momento. Ah, tá bom, ok. E você fez uma central de música que agora você virou DJ? É, licença, eu tava treinando. Não vem falar aqui do meu treinamento, não. Ah, tá, me perdoe. Ah, tudo bem. Bom, pessoal, hoje a gente tá aqui para mais um episódio da nossa série de Minecraft épico. E sim, minha família, estamos aqui... Pera aí, deixa eu botar minha roupa, né? Porque o Cauê, sem roupa, não é o Baixa Memória, né? E o Spock, com suas asinhas, não é o Spock. Ah, vou buscar minha outra roupa. Vai seguindo aí. Tá bom, pessoal, hoje a gente tem muita coisa importante pra fazer. Caso você não tenha visto o último episódio, a gente fez uma surpresa pro Jazz Ghost e a galera curtiu pra caramba. E eu falei que se o vídeo chegasse no primeiro dia a 22 mil likes, eu ia trazer o Jazz para olhar o presente dele e mostrar o que a gente tinha feito, né? Só que o que aconteceu, pessoal? O Jazz ainda não entrou no servidor, então eu não tive tempo ainda de mostrar o presente pra ele. Mas quando ele entrar, a gente vai ser os primeiros a mostrar o novo presente do Jazz Ghost. E a gente tá esperando que ele goste, né, Midas? Peraí, deixa eu mostrar o Midas. Né, Midas? É isso mesmo. Brigadão, Midinha. E bom, vamos continuar que hoje a gente tem muita coisa pra fazer. Enquanto o Spock vai pegando a armadura dele, eu já vou quebrando aqui o chão. Porque, como eu falei, a gente vai ter um trabalho hoje um pouquinho diferente, Spockinho. Você vai ver. Deixa eu... Pera aí, vou quebrar. Como assim, diferente? Você vai ver. Você vai ver o que a gente vai construir. Pronto, hoje. Tô de roupa nova. Tô bacana. Deixa eu quebrar aqui, ó. Vamos descer aqui, ó. E abrir um buraco aqui no chão, pessoal. Pera aí. Que roupa é essa, Rosa? Spock... Oi? Que roupa é essa? É minha roupa. que é isso? É da dimensão de cristal. Olha, caraca. Não, mas ela não te protege muito não, hein? Mas é bonita, não, hein? Não, ela é frágil. Mas ela é bonitona. Caraca. Todo episódio... Não. Galera, todo episódio tem que ter o Spockinho me matando, né, Spock? Pelo amor de Deus. Sorry. Tá. Tô indo aí, tô chegando. Agora eu fiz aqui um spawn point, porque quando a gente morre, a gente pode voltar aqui muito mais rápido. Bom, pessoal, quando eu falei, a gente vai fazer o nosso... Pera aí, deixa eu tirar o waypoint aqui. Pra poder não atrapalhar a gente, né? Senão esse waypoint vai ficar atrapalhando. Mas como eu falei, a gente precisa fazer um buraco meio que grande, mais ou menos do tamanho do nosso quarto, né? Pra poder fazer, deixa eu ver aqui. Qual que é o nosso tamanho do nosso quarto, Spock? A real, nosso quarto vai até aqui, ó. Pera aí, eu vou quebrar aqui pra você dar uma olhada. Ó, nosso quarto vai até aqui, ó. Beleza? Caraca, foi certinho. Deixa eu tampar aqui. Beleza. Aí, galera, pronto. A gente vai deixar o nosso quartinho bonitinho. Eu acho que vai até... Pera aí, deixa eu ver até onde você foi. Eu acho que tá certinho, Spock. É aí mesmo. Tá bom. Olha, lindo. Eu entendo da escavação, Não, você é um lindo. E aqui o bom que tem marble e a gente vai usar esse... verdadeiro tatu. Deixa eu pegar esse marble aqui porque a gente vai precisar muito de marble pra poder colocar tudo aqui branquinho, né? Ai, caraca. E, pessoal, eu esqueci de falar que a galera me ajudou muito no último episódio. A gente conseguiu bater a meta. Muito obrigado aos meus maninhos e às minhas maninhas que curtiram o vídeo. Eu sempre gosto do apoio de vocês, que é sensacional. Vocês são de outro mundo, sério. De coração, muito... Ah, não. Tô quebrando coisa errada aqui, Cauê. Pronto, aqui não. Aqui é a parte de outro lugar. Pronto, consegui quebrar aqui. Deixa eu fechar pra... A gente conseguiu tampar, na verdade, eu precisaria fechar essa parede inteira, né? Eu acho que eu vou quebrar essa parede inteira pra eu poder fechar. E eu tenho uma pá aqui. Nossa, vamos ver se essa pá é boa. Eita, nossa, olha essa pá, galera. Meu Deus do céu, ela é muito, muito boa. Nossa, tá, vamos tampar aqui, quebrar esses blocos e botar o nosso novo quartzo, né? Na verdade, não, o quartzo... Com certeza. Não, não é o quartzo, não, é marble. Eu sempre esqueço. Tá, eu vou quebrar aqui também, porque aí a gente pode tampar tudo, né? Pra ficar bonitinho, né? Pronto. Nossa. Aí. Tá chegando no outro chão. Nossa, eu tô chegando aqui, ó. Desce. O revestimento vai ser aqui, então... Vai ser aqui, ó. Eita. Não! Ai, caraca. Beleza. Vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou fazer tudo aqui e quando tiver mais ou menos arrumadinho, eu volto. Bora lá.
Amor, hoje eu vou conseguir te tirar daqui. Bom, pra quem não sabe, a minha namorada ficou muitos episódios dentro desse quarto de baús, pessoal. Então hoje eu vou tentar criar um quarto dela. Hoje a gente vai fazer o quarto da minha namorada. Uhul! Por isso que eu até peguei no começo dos vídeos o nosso querido diamante pra deixar ela aqui. É porque tinha acabado o diamante. E aí ela tava me seguindo. Eu estava com medo dela se machucar ali nas construções. Então, amor, amor, toma os diamantes. Daqui a pouco eu tô voltando e eu vou te dar o quarto dos sonhos, tá bom? Tudo bem? Beijinho. Pronto. Spockinho, já conseguimos terminar lá embaixo? Deixa eu dar uma olhadinha. É, já fizemos. Tá quase. Eu fiz o sistema. Olha, pra ela descer aí. Que isso? É pra ela descer sem se machucar. Ah, entendi. Da hora. É, ficou muito, muito maneiro. Daqui a pouco eu tenho... Ah, na verdade eu consigo quebrar aqui, ó. Eu vi aqui o negócio. Falei, não, eu tenho que arrumar isso aqui. Pronto. Agora vai ficar mais bonito, ó. Certinho. Bom, como eu falei, a gente vai fazer hoje o quarto da minha namorada. Então bora lá, Spockinho. Eu já fiz aqui. Na verdade, a gente já fez o quadrado. E agora a gente precisa fazer uma cama. Vai pegar os móveis aqui na mesa de cantamento. É, mas a gente tem que lembrar que é um quarto de mulher, né? Então ela é diferente de um quarto de homem. Como assim? Quarto, na verdade, na verdade é muito diferente. Porque o que acontece? O Cauê gosta muito de brinquedinho pequeno assim. Pode ser que ela goste de boneca. É, pode ser. Amor, você gosta de boneca? Amor, tá. Tá bom, ela gosta de boneca, ok. E também, aqui é muito verde. Eu acho que ela quer um quarto rosa, né? Porque, sei lá, acho que combina mais com ela do que um quarto pode verde. Pode ser, elegante. Elegante, né? Então vamos lá, vamos pegar aqui o que a gente vai usar. Eu vou pegar primeiro uma cama. Eu vou pegar uma cama que seja mais ou menos... Ah, eu acho que essa daqui ela vai curtir, hein? Deixa eu pegar aqui essa rosinha que tá muito bonita, cara. Pronto, peguei a cama. Eu vou pegar agora uma estante pra ela. Deixa eu ver uma estante. Nossa, essa estante com vidro é perfeita. Calma, mas eu posso pegar uma melhorzinha. Vamos pegar uma que seja bem, bem bonita. Pera aí, estante. Esse tem que ficar bem bonito, capricho. Deixa eu pegar uma estante, pera aí. Ai, caraca, onde será que tem uma estante, pessoal? Pera aí, caraca, tá muito difícil pegar uma estante, cara. Que isso? Ai, meu Deus, onde tem uma estante? Pronto, achei aqui, penteadeira esquerda. Eu vou tentar pegar uma penteadeira... Ah, vou pegar todas a penteadeira? Ah, entendi agora, Spockinho. É uma penteadeira gigante. Vamos lá tentar botar lá embaixo, pessoal. Só que lembrando que se você gosta de Minecraft épico, não se esqueça do gostei, família. Sério, é muito, muito importante. E eu gosto pra caramba quando vocês apoiam o vídeo, quando vocês comentam. Então, vamos tentar deixar nesse vídeo hoje. Tentar no primeiro dia chegar a 20... Não, vamos tentar fazer o seguinte. 20 mil gosteis, não. Vamos tentar chegar a 21 mil gosteis no primeiro dia. Eu confio na família Craft. Eu confio. Então, se você quiser que amanhã tenha mais um episódio de Minecraft épico, deixa 21 mil gosteis aqui, que a gente vai tentar trazer mais um episódio amanhã, hein, família? Eu tô confiando em vocês e tamo junto, hein? Bora, então, agora continuar aqui fazendo o quarto dela. Olha, a gente pode usar aquele bloco que a gente usou pra fazer o Midas. Uhum. Caraca, tá. Eu vou fazer a cama lá de lado, Spock, porque a cama de lado vai ficar bonitinha. Ih, não tá dando... Ah, não, peraí. Coloca a cama de assim, ó, aqui, ó. Então, peraí. Aí mesmo eu vou botar. Peraí, Spock. Peraí, Spock. Aí foi. Ó, que bonitinha. E eu posso... Falta outro pedaço. Na verdade... Peraí, Spock. Eu tinha uma ideia melhor, cara. Você vai ver. Calma, você vai confiar no Kaká. Tá, vou colocar a cama aqui. Eita. Aqui foi. Tá, eu vou botar ela mais ou menos... Peraí, Spock. Dá licença. Peraí, boa. Nossa, eu não consigo colocar aqui. Ai, caraca. Não, Kaká. Essa cama você tem que pegar os dois lados. É, eu não posso. Vamos colocar... Vai lá pegar outro lado. Peraí, eu quebrei aqui errado. Tá, vamos lá. Eu tenho que colocar primeiro... Opa. Tá, aqui é o centro, aqui é a esquerda, tá? Então essa é a primeira. Oi, fala, o que que é, Spock? Vai pegar o outro lado lá. Ah, tem dois lados? Tem essa cama de dois lados. Eita, o Cauê não conhece, desculpa. Tá, vamos ver qual que é o outro lado dela. Ah, é verdade, Spockinho, lado direito. Peguei o lado direito. Boa. Tá, vamos lá, eu vou colocar a penteadeira pra ficar bonito. Eu quero colocar a penteadeira mais ou menos aqui, ó. Aqui é o... Não, na verdade... Esse é o centro, eu sempre confundo, cara. Tá, vamos lá. Então esse é o lado direito. E esse é o lado esquerdo, pronto. E agora a cama, vamos lá. A cama, esse é o lado certinho. Pronto, cara, tá muito, muito legal. Eu vou pegar agora outras prateleiras. Aqui é onde ela vai se maquiar, deixar tudo bonitinho. E vamos lá, vou pegar mais coisinha pra ela, hein. Porque eu acho que ela vai curtir pra caramba o novo quarto da minha namorada. Vou colocar um tapetinho aqui. Ai, meu Deus. Vamos lá, deixa eu pegar aqui. Eu quero pegar agora, não, já peguei o espelho, eu quero pegar uma estante pra ela. Aqui, ó, pronto, essa estante ficou legal. Vou pegar uma estante. Deixa
Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que ela vai curtir. Ah, a gente pode tentar pegar também. Deixa eu ver, o que, que é isso? Não, não. Cara, tem muita coisa legal aqui. Meu Deus, é muito, muito da hora. Ai, caraca, eu vou pegar agora uma cadeira pra ela. Pronto, aqui. Opa. Beleza, pegamos uma cadeira. Ah, vamos tentar. Olha, o que, que é isso? Eu vou pegar um dessa também. Eu vou pegar só que roxo pra ela. Ou um rosa, não, vou pegar um roxo. Deixa eu ver o que, que é isso. Bom, pessoal, pegamos mais coisa pra ela. A real que eu acho que vou ter que fazer duas estantezinhas. Ah, não vai dar. Meu Deus, galera, a gente não vai conseguir. Ah, eu acho que a gente não vai conseguir usar nosso... Meu Deus, não. Pera aí, deixa aqui, ó. Deixa eu ver se eu... Pera aí, eu vou tentar botar aqui. Spock, pera aí, dá licença aí, Spockinho. Ah, não, deu. Aqui, ó, o armário dela. Cara, tá muito legal o quartinho dela. Tá ficando muito, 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 muito mesmo bonito. Olha que da hora. Só vou pegar mais alguns detalhes e daqui a pouco já está totalmente pronto. Galera, e ainda hoje vai ter o pessoal que vai aparecer aqui no mural dos inscritos. Então pra você poder participar, você tem que se inscrever no canal. Você tem que ser maninho. Tem que ser da família Craft pra poder participar do nosso querido mural dos inscritos. E você tem que participar dos vídeos, né? Então clicando no gostei, comentando e... fazendo as outras coisas. Pessoal, beleza? Então, eu vou arrumar tudo certinho, vou deixar tudo bonitinho e a gente já volta. Bora lá! E família, já estamos quase terminando o quarto da minha namorada e está ficando muito, mas muito lindo. Vocês vão curtir pra caramba. E agora, eu vou colocar o maninho que vai aparecer no nosso mural dos inscritos. Uhul! E bom, antes de mostrar o maninho que ganhou, né, hoje... a sua plaquinha personalizada, eu tenho que falar que o canal Baixa Memória tem um boneco totalmente bonitinho, pessoal. É sério, o canal Baixa Memória agora tem um boneco de pelúcia. E você da sua casa pode conseguir isso mesmo. Você aí que está assistindo, maninho e minha maninha, você pode ter o boneco do Baixa Memória. É só você ir nas melhores lojas de brinquedos ou clicar no primeiro link que está na descrição. Porque você pode ter chance de, né, de conhecer o Baixa Memória na sua casa, cara. Imagina você abraçar, dormir juntinho, porque ele esquenta, tá? O Baixa Memória, o boneco Baixa Memória, ele esquenta muito. E ele é muito fofinho, dá pra você apertar muito, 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 que ele é muito bonitinho, tá bom? Então tá no primeiro link na descrição. Quero ver todo mundo com bonequinho. Se você comprar bonequinho, pode mandar lá no Twitter pra mim, que eu vou adorar ver. Manda lá que eu vou dar um RT, curtir e vamos conversar bastante, pessoal. Beleza? Não se esqueçam de dar uma passadinha lá. Vamos lá, seguinte, hoje o maninho que eu escolhi para aparecer no nosso querido mural dos inscritos foi o querido Rodolfo. Então apareça na tela o comentário do maninho, ó. Tá aparecendo na tela aí o comentário. Foi o Rodolfo Nerd DZN. DZN, é isso mesmo, tá certo, Cauê. Rodolfo Nerd DZN e MCPE. Caraca, o maninho tem um nome gigantesco. E ele falou o seguinte, Cauê: o que os alunos foram fazer na biblioteca? Spock, esse foi a piada do maninho. O que eles foram fazer na biblioteca, os alunos? Estudar. Estudar? Uhum. Na verdade, olha que inteligente que o maninho fez. Ele pegou o que o YouTube, o que o YouTube faz, né? Sabe quando você escreve um comentário muito grande? O YouTube clica naquele negócio, ler mais, né? Então foi o seguinte: o que os alunos foram fazer na biblioteca? A resposta é ler mais. Olha. Ai, olha, que legal. Cara, o maninho fez uma coisa muito inteligente, cara. Ficou muito, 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 muito bem feito. E, como eu falei, eu gosto dos comentários mais criativos e eles vão aparecer aqui no canal, beleza? Então, é só você comentar em qualquer vídeo meu que você tem chance de aparecer aqui no mural dos inscritos. Então, bora lá colocar o Rodolfo, que eu achei que o comentário dele ficou muito inteligente. Cara, ler mais. Ele usou o negócio pra poder fazer o comentário, cara. Que sensacional. Vamos lá. Botar aqui. Chama Ro... Não, na verdade eu tenho que fazer isso daqui, né, Cauê? Ei, Cauê. Sempre esqueço, cara. Tá, é Rodolfo... Eu só vou colocar o primeiro nome do maninho. Na verdade, Rodolfo Nerd. Beleza, Rodolfo Nerd. Pronto. Vamos colocar uma carinha pro maninho. Eu não tenho mais cara. Daqui a pouco eu vou ficar sem mais carinha, Cauê. Tá, vou colocar essa carinha aqui. Pronto. Qualquer a gente copia a carinha da galera, né? Se acabar. Pronto, vamos ver se tá certinho. Rodolfo Nerd, o maninho está aqui no nosso mural. Lembrando que tem a Mariana, tem o Player Gamer, tem a MPlay29, tem a Sofia S Blue, tem a querida Mariana Costa e agora tem o querido Rodolfo Nerd. Ha, que da hora, pessoal. Beleza, vamos descer agora para conhecer a nova casa da minha namorada. E eu acho que eu vou chamar ela para vir comigo, hein, lindona. Vamos ver junto? Vamos ver junto, vai. Me siga, amor. Venha, venha. Vamos ver juntinhos. Vem, vem pra cá, lindona.
Será que ela consegue passar pela minha passagem secreta? Aí, pronto, ela veio. Lindona, vem pra cá que agora eu vou te mostrar o seu novo quarto. Desce aqui comigo. Então, lindona, bora conhecer o seu quarto novo. Vamos lá, pula aqui. Uhul, desce aqui, lindona. Peraí, deixa eu ver se ela me segue, Spock, porque eu também quero que ela veja. Ai, vem, amor. Amor, vem. Peraí. Aí você tem que lá em cima dar um empurrãozinho nela. Dá um empurrãozinho? Ai, mas tomara que ela não tome dano. Ai, vamos lá. Coloca o diamante na mão. Pronto. Dela. Pronto. Isso. Foi. Agora eu faço que assim. Isso? Nossa, ela mudou. Ela entrou na piscina e mudou. Nossa, Spock, olha isso. Ixi, ela colocou a roupinha. Ai, meu Deus do céu. Caraca. Galera, olha como ficou o novo quarto da minha namorada. Uhul. Nossa, só pra mostrar como é que ficou, vou explicar cada coisa, ó. O que acontece? Aqui tem o peixinho Nemo, que ela gosta bastante. Porque quando ela acordar, ela vai poder ver o peixinho dela aqui, ó. Né? Bonito, né, Spock? Bonito, elegante. E esse chapéu aqui de vaca? Você tá com o chapéu de vaca agora. Todo... Tá mó bonitinho. Bom, aqui a gente tem o ursinho de pelúcia dela. Temos, tipo, podia ser o do Baixa Memória, né? É verdade, podia ser o Cauêzinho aqui pra ela poder acordar. Podemos deixar isso mais pra frente pra ela poder, né, abraçar o Cauê. Tá bom, depois a gente bota o bonequinho do Cauê aqui, beleza. Bom, vamos lá, eu botei alguns biscoitos aqui porque ela pode sentir fome hoje. E aí eu deixo os biscoitos aqui, deixa eu dar o diamante pra ela ficar aqui comigo. Beleza, então eu deixei os biscoitos pra ela poder comer. Tem outra bonequinha aqui pra ela brincar. Temos o quartinho dela, aqui é a caminha onde ela pode dormir. Aqui também é outra bonequinha. Aqui a gente, ela pode guardar as roupas dela. Aqui é tipo um armarinho, né, bonitinho. É, bonito. Cara, agora que eu vi que o Spock botou umas luzes muito legais e umas flores muito bonitas. Bom, que... Caraca, Spock, olha isso. Eu não sabia de que tinha daqui, aqui não. É um quarto de jogos dela. Nossa, ela tem um quarto de jogos, galera. Pera aí, deixa eu colocar até uma portinha pra ela ficar bonitinha aqui, ó. Ó a portinha, vocês vão ver. Eu vou pintar ela. Pronto. Aí, ó. Ó, o quarto de jogos eu vou deixar abertinho, ó. Que bonitinho, cara. Caraca, galera, bom, ficou muito, muito legal. E eu espero que vocês tenham curtido de casa. Vou fazer o seguinte, galera, se você curtiu esse quarto e você acha que você deve ter um também na vida real, comenta aqui embaixo que eu vou adorar ler. E galera, foi isso o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham curtido, a gente conseguiu fazer o quarto da minha namorada. E eu acho que foi muito bacana, né, Spock? O que você achou? Foi muito legal, foi muito elegante, empolgante. Então deixa que ele gostei boladão. Boladão, pessoal, então é isso. Se você quiser que o Jazz ainda encontre o presente dele, vai comentando aí embaixo até que ele entre, pessoal. Quando ele entrar, a gente vai mostrar o presente pra ele, tá bom? Então é isso, um grande abraço do Cauê. Fiquem com Deus, família. Tamo junto, é nós. E falou, tchau, galera. Uhul, tchau. Falou.